rapaziada. Bagulho louco. E aí, seus zoados, beleza? E hoje, galera, começando mais um vídeo pra vocês aqui no canal do Lado Hornet. Rapaziada, mano, é um vídeo que vocês estão me pedindo muito, mano, muito mesmo, que é o quê? Grau de CB1000 solcano, rapaziada, é isso mesmo. O vídeo de hoje é inteiramente disso, de grau, mano, aquele tipo rolê raiz, tá ligado? Mano, eu já vim acelerando tudo mais e hoje eu vou praticamente aprender, é minha primeira aula de grau com a minha CB1000. Pra quem não sabe, rapaziada, eu tenho uma Hornet que eu já gravei esse vídeo, eu também tenho uma XJ6 que eu já gravei esse vídeo, e com a CB1000 também não ia ser diferente, tá ligado? E rapaziada, ela é uma moto, mano, muito forte. Vocês conhecem já a CB1000, tá ligado? Porque quem clicou nesse canal pra ver um grau de CB1000 conhece a moto. Eu sei que vocês conhecem. Então, mano, eu quero dominar essa moto. Vocês sabem que todos os rolês que eu tô dando com ela, eu tô gravando pra vocês. O primeiro rolê, deixando só o cano. O segundo rolê, tá ligado? Até o racha com boquinha eu gravei, mano. Olha os moleques chegando aí. Ah, moleque! Mas, mano, eu vou dar um grauzão. Então, rapaziada, vamos partir, mano. Dá um grauzão de CB1000. Nossa, Miguel, tá empolgado, mano. Tá igual eu. É, lembrando, rapaziada, eu não sei montar, tá ligado? Eu vou aprender, velho. Tipo, é minha primeira vez dando grau de CB1000. Tô com medo? Tô. Mas, mano, tem que aprender, tá ligado? Você tem que montar na moto e acelerar e apertar o freio. Essas coisas de grau. E esse aqui é o mestre do grau de CB1000. O que você precisa? O Thiago, mano, ele empina CB1000 até de uma mão. Ti, hoje meu vídeo é de grau, mano. E você sabe que... CB1000? É. Ah, eu podia participar um pouquinho. Podia? Porque... Podia? Porque você é bom, mano. Pode, até o Miguelzinho é bom também. Lembre-se que a pessoa não tem ABS, então não dá pra ficar... Tem ABS. É, tem ABS, não dá pra dormir. É. Bom, rapaziada, sem mais enrolação, meu primeiro grau de CB1000 vai ser agora. Bom, rapaziada... Olha o grauzão do CB1000, ela é tão forte que nem vou usar ele de Mano, vocês viram? Mano, ela é muito forte. O torque dela é muito, tá ligado? Ó, só vou acelerar, ó. Sem braço, ó. Tá vendo, rapaziada? Só de primeirinha, mano. Na moral, essa moto é fantástica. Você tá maluco, mano. Mano, olha que moto excelente, mano. Agora só uma cutucadinha na embreagem. Mano, ela levanta. Sensacional, mano. Mano, é muito louca, velho. Você tá maluco? Agora eu vou tentar, tipo, andando e dar uma chamadinha. Ó, o Thiago já tá olhando. É, Thiaguinho, bagulho é louco, mano. Essa moto é sensacional, Ti. Mano, que bagulho da hora, velho. Mano, é meu primeiro treino de CB1000, tá ligado? Mano, eu acho muito louca. Ela é uma moto muito forte. Curto pra caramba, mano. Tá ligado? Ó. Mano, ela tipo já sai do chão, mano. E ela tava de segunda ainda. Não acredito. Mano, eu acho que o Thiago fica vendo a empinada e fala: meu Deus do céu. Aí, viu? É você, já já. Você vai empinar de uma mão? Duvido. Ele vai. Mano. Vai, mano. Vamos tentar subir de segundo. Pô, ela sobe, mano. Nossa, mano, que moto foda. Mano, que forte, velho. Eu não tô gostando, mano. Na moral mesmo. Não tô gostando. Que louca, mano. Mano, o Thiago já tá vendo. Olha o Thiago ali. Ah, quer dar uma voltinha? Ti, nossa, eu acho que eu dei um grau, minha câmera até abaixou. Mano, na moral, a moto é forte. É, mano. Ti, é
velho. Vai lá, Ti. Qual o capacete? Tá gravando? Tá. Aqui do céu. Vou lá, mano. Vai. Dormiu a moto do meu sonho, moleque. Mano, eu só não vou cortar na embreagem pra vocês, porque a moto é ABS e eu corro o risco de virar pra trás, tá ligado? Então não vai dar pra dar aquele grauzão bonito, mas dá pra zoar. Nervoso, mano. Véio, a moto tipo é muito rápida, tá ligado? Como tem ABS, eu conseguiria ir mais devagar. Mas é muito louco, você freia aqui, tem hora que a moto não freia, tá ligado? A ABS é foda. Tem como o Léo desligar, tá? Eu vou ver se eu faço esse vídeo pra ele, sei lá, se ele quer fazer. Dá muito trabalho fazer. Então assim, teria que desligar o ABS pra dar bom. Rapaziada, o Thiago é muito bom, mano. Olha ali, Thiago do céu, você domina, mano. Você é mancado. Vocês vão ver, velho. Vou vir até pra cá, ó, pra ele passar no grau aqui, velho. Mano, na moral, o Thiago... Mano, ele é muito... Tipo, ele gosta muito, tá ligado? Meu amigo, vou falar uma coisa pra você. Nossa, mano, tô empolgado. É claro que ele empina muito melhor que eu. A minha primeira vez CV1000, tá ligado? Nossa, velho, tô empolgado, mano. Thiago do céu, curtiu? Ah, mano, essa moto é a moto, velho. É. Mano, você é mancada? Vai com uma mão, só pra mim. Vai com uma mão. É, tá bom. A última. Você vai querer uma? Eu vou só subir e voltar. Tá bom. Não sei se eu vou empinar. Tá. Mano, com uma mão, velho. Como que pode, né, mano? Mano, ele dá torque, torque. Mano, ela sobe muito fácil, velho. O Thiago é doido, velho. Ele é doido. Olha lá, de uma mão. Nossa. Ele vai ensinar com duas, ele vai lá e manda com uma. É. Mano, tem que fazer muita força no braço, tá ligado? Só com uma mão, viado. Eu puxo o bagulho só com uma mão. Só com uma mão, entendeu? Só com uma mão. Mano, mas na moral, ó. Tem que prender o pé aqui embaixo, tá? É melhor. Aí você tá preso. Ó. E o bagulho vem, mano. Amigo Thiago dominou, mano. Lá em cima eu levei tudo. Eu vi, mano. Quer ir lá? Nossa, bate. Você é bom demais, Ti. Parabéns, mano. Na moral. Nossa, é ABS. Não, que essa moto ABS aqui. Não dá, né? Não dá. Nossa, Ti, você levou com uma mão um monte, mano. Nossa. Muito bom, viado, tem que comprar uma moto. É, mano, compra. Devagar, hein, viado. Se você receber mil, não é caro, não é barato. Oh, não, não é titã, não. Você vai devagar, moleque. Eu não sei ensinar, só vou dar uma voltinha. É. É, dá uma voltona. Mano, eu aposto você que o Miguel vai empinar. Ele vai. Ó. Tá vendo? Eu sabia que ele ia empinar. Só vou dar uma voltinha. Não vai empinar, né? Mano, eu não sei muito empinar, não. Eu só dou umas levantadinhas. Você não
vai colocar o escape? Que escape? Original, tipo, menos barulhento? Não sei por quê. Tá muito? Ah, tá muito, mano. É, foda, né? Ah, eu não consigo, velho. Ah, é muito... Pra fazer a zoeira é massa. É, mas é foda, tá muito alto, né? Tá, mano, tá muito alto. Ó o Miguel voltando. Meu amigo! Ó! Toda vez que você fala que vai empinar, e você empina, seu desgramadinho. Ah, não consigo. É, eu sabia, eu cheguei no Thiago e falei, Thiago, quer saber? Ninguém vai empinar. Ele vai mesmo. E já era. Nossa, nervoso, né, mano? Mas foi no controle, você viu? Eu vi. Nossa, da hora. Eu vou treinar mais o meu grau, porque... Meu grau? Ela é a arisca da minha. É, mano. Pô, eu nunca tinha subido ela de segunda, mano. Ela sobe. Segunda sobe. Sobe. Você chama de primeira? É, de primeira. Eu chamava. Você não quer me embrasar. Não, só acelera. Igual eu fiz, não, né? Não, só acelerava. E ela para subir de primeira aqui, mano, Brasil. Ela vem. É. O bagulho vem doida. Rapaziada, mano, eu vou deixando esse vídeo por aqui. Espero muito que tenha gostado desse vídeo de grau, mano. Se você gostou, deixe muito o seu like. Se inscreva no canal se você não foi inscrito. Demorou? Valeu, falou, fui.